Quem sou eu no meio da realidade? Quem sou eu dentre tantas utopias? Quem sou eu na história que eu faço parte? Quem sou eu em meio a tanta apatia? Quem sou eu entre o medo e a coragem? Quem sou eu entre a ordem e a ousadia? Quem sou eu, autor ou personagem? Quem sou eu, construindo dia a dia? Quem sou eu? Quem sou eu, do que eu torno frase? Quem sou eu, das frases que não são minhas? Quem sou eu, na subjetividade? Quem sou eu, na prática e na teoria? Quem sou eu, enquanto possibilidade? Quem sou eu, entre a busca e a covardia? Quem sou eu da minha imagem? Quem sou eu de hipocrisia? Quem sou eu?